recebam ele, o cara mais foda do stand-up comedy do Brasil, o sensacional Afonso Padilha! E aí, Curitiba? Tá porra! Obrigado! Caralho, muita gente, muito obrigado, muito obrigado. Muita gente, muito obrigado. Carai. Obrigado, muito obrigado. Vamos começar essa porra, pode sentar. Tá porra, muita gente, muito obrigado pela presença de todos vocês. Que demais. Caralho, pra quem só tem o segundo grau completo, tá bem, né? Que legal tá aqui, meti um ternão novo pra fazer o show, tô parecendo um vendedor da Zara. Só que hétero. Eu nunca tinha usado terno, tô usando agora pra fazer esse show. E é muito doido, porque eu mandei fazer, eu comprei esse daqui, mandei cortar tudo direitinho. E tá desconfortável pra caralho essa porra. Tô me sentindo um cachorro de roupinha, já viu, já? Já viu o cachorro de roupinha, como ele fica andando pela casa? Você fica, tá frio, ele gosta. Ele fala, vai tomar no seu cu, eu gosto. Queria lamber meu saco, não consigo, porque tá pegando a minha blusa aqui. Ele tá puto com você. nunca tinha usado terno, nunca tinha usado gravata também, óbvio. Quem que usa gravata sem terno? É o João Canabrava. E aí eu... nunca tinha usado. É a gravata, pra quem não sabe, é um bagulho que eles dão só um negócio e eles não dão nó pra você. Eu nunca tinha dado nó. Aí eu coloquei no YouTube, nó fácil de gravata, né? Apareceu um cara e falou, esse nó qualquer idiota consegue. Eu falei, então tô em casa, né? Ele falou, eu juro, coloca no YouTube, nó fácil de gravata. O primeiro vídeo que aparece, nó fácil em 13 segundos. Eu juro pra vocês, 4 horas depois eu tava tentando dar o nó. Eu cliquei mais uma vez no vídeo e o cara falou, ah não, vai se fuder você de novo. Porra, Afonso, já tava te chamando pelo nome. Já. Falou, é simples, você vai esticar a gravata. Falei, essa parte eu já peguei já, essa parte já passamos. Falou, você vai jogar a primeira parte pra frente? Falei, ok. Ele falou, você vai jogar mais uma vez? Eu falei, tamo indo bem até agora. Ele falou, passa a mão por baixo. Eu fui passar, ele falou, por baixo. Eu falei, desculpa, caralho, eu tô nervoso. Aí ele falou, joga atrás do pescoço, a parte pequena, você passa por dentro, você vai ter um nó. Eu falei, eu tô com um cisne aqui, filha da puta. Eu tava com aquele bagulho do colégio, sabe de... Escolhe uma cor e um número pra ver o nome do seu amor na minha gravata. Ai, se fuder. Nunca tinha usado gravata. Eu sempre via nos filmes maluco fazendo bagulho que eu sempre quis fazer, que é fazer isso daqui, ó, jogar pra... Não é do caralho, ele sempre fala um bagulho importante, ele joga aqui e você fala, caralho, ele falou um bagulho muito importante agora. Só que eles falam... Eu não sei falar inglês, fiz inglês na Willard. E aí eles... Sorry. Sorry é nóis aí pro pessoal do Boqueirão. Nunca tinha usado... Ah, eles fazem pra isso daí, eles fazem pra outra coisa. Quando vai cagar, tem que jogar a gravata pra trás. Descobri isso da pior maneira, né? Ó. Porque não pode, você vai cagar, tem que jogar pra cá. Senão a gravata vai ficar em cima da cabeça do seu pau, viado. Fica parecendo que seu pau tá de bandana. Você não quer... O seu pau fica parecendo o vocalista do Chiclete com Banana. Não é o que você quer pra vida do seu pau, né? E você já reparou que a gravata tem uma gravata? Ó. Oh. Eu nunca tinha reparado. Por que, que a gravata tem uma gravata? O que, que eles estão esperando que aconteça com essa gravata maior, caso essa acontecesse? Tem uma gravata de negão e uma de japonês. Que é... Nunca tinha usado terno. Minha mãe chorou quando viu de terno. Falei, que porra é essa? Ah, meu filho de terno. Eu falei, o que que tem? Falou, nenhum dos meus três filhos nunca usou terno. Eu falei, e daí? Falou, achei que eu não queria ver você de terno, Afonso. Falei, como assim? Se eu morrer, você ia enterrar eu de moletom? Que porra é essa? Ai, se fuder. Nunca tinha usado terno. É impressionante como as pessoas te olham diferente quando você tá de terno. Já reparou? Que as pessoas tendem a achar que você é mais importante porque você tá de terno. Você vê uma pessoa de terno, você acha que é mais importante. Você vê um cara de moletom pegando uma latinha na rua, fala, catador de latinha, vida difícil. Puxada. Você vê um cara de terno, fala, olha esse empresário ajudando o meio ambiente, levando o Brasil pra frente. Você vê um cara de moletom correndo, fala, vai perder o ônibus aí. Você vê um cara de terno correndo, fala, vai perder a reunião importante. Empresário de sucesso ainda baixou pra pegar uma latinha. Que homem é esse?
Você vê um cara de moletom 3 da manhã na rua, fala, vai assaltar alguém, com certeza vai assaltar alguém. Você vê um cara de terno, você fala, vai ser assaltado, claro que vai ser. Por mim ainda, que eu tô de moletom, passa tudo aí, idiota, que ninguém mandou assim. Nunca tinha usado o terno e é doido como as pessoas te julgam pela aparência. Que infelizmente, o ser humano tem a tendência a julgar as pessoas pela aparência. Se você acha que uma pessoa é mais importante porque tá de terno, a gente acha que é mais importante. Por quê? Porque ele tá de terno. Não tem nada a ver. Às vezes fala, ele é um bancário, ele é um empresário. E às vezes não é uma pessoa importante. Às vezes é só um representante Nodê. Você já parou pra pensar que... Não tem algum representante Nodê na plateia? Algum representante de Nodê? Porque eles se vestem bem, mas eles enganam nós. É basicamente o que ele fala. Tem algum representante? Se tiver, não vai falar nem fudendo que é também. Fala, eu faço pirâmide aqui, irmão. Eu que faço pirâmide. E se tem, ele tá por dentro pensando, não tem nada a ver com pirâmide, isso daí não tem nada. Se é pirâmide, fala, não tem nada a ver com pirâmide, isso daí não tem nada. Fala, então como que funciona? Funciona assim, eu vou passar pra você, você vai passar pra 2 pessoas, que vai passar pra 4 e pra 8. Fala, você é pirâmide, fala, não tem nada a ver com pirâmide, isso daí. Fala, então desenha pra mim. Fala, eu vou passar pra você, né? Você vai passar pra 2 pessoas, que vai passar pra 4 pessoas e pra 8. Você tá desenhando uma pirâmide, filha da puta. E é engraçado que a pessoa cai e ela fala, puta, fudeu. Eu tenho que pegar alguém, vai se fuder. Pelo menos 2 pessoas. Por isso que é pirâmide, que ela passa pra 2, que ela quer passar. Tipo DST, você passa pra 2 pessoas que vai... Em todo lugar tem agora esse esquema, né? Eu tava esse dia, tava no Uber, né? Eu tava sentado aqui atrás, o cara dirigindo. Óbvio, né? Que senão eu seria o Uber. Ora, ora, temos um Sherlock Holmes. E aí tô eu aqui sentado, o cara dirigindo, fez. Já pensou em ganhar 30 mil por mês? Eu pensei, mano, eu tô num Corsa. Peraí, vamos pegar as informações aqui que eu tenho. Meu cu não vale tanto assim, 30 mil? Uns 15, ok, né? Que é um cu ano 88, único dono. Seminovo, né? Que fala. Nunca entrou nada, mas já saiu muita coisa, então... Falei, do que você tá falando? Ele falou, já ouviu falar de Inodê? Eu falei, não é aquele negócio que é pirâmide? Falou, não tem nada a ver com pirâmide. Qual bateu o carro falando pra mim? Sabe o que é muito louco? Todo mundo conhece alguém que já passou por isso. O primeiro emprego que eu tive foi aqui em Curitiba. Foi na Cacique que eu trabalhava. Cacique era uma representante bancária que faliu, que eu trabalhei lá. E aí, eu trabalhava na Cacique, eu tinha 18 anos. Primeiro emprego, carteira assinada, mexia com a papelada até, sabe? Você pega a papelada, dá pra outra pessoa a papelada. Fala, irmão, a papelada, toma a papelada aqui. Pô, não, tá bom, a papelada aí, não, tá bom. Tá. A papelada, não, tá bom, então... Que eu acho que é panfleteiro que chama hoje em dia. Não, mas na época era mexer com a papelada. Na época era mexer com a papelada. Vê minha carteira pra você ver. Mexe com a papelada. Ah, então mexe com a papelada. Não, eu era panfleteiro. Eu odiava ser panfleteiro. Nossa, como eu odiava. Porque quando você tem 18 anos, é a fase que você mais quer comer gente na sua vida. E quando você é panfleteiro, você não come ninguém. Porque você vira invisível. Que você pega o panfleto na mão, a pessoa passa por dentro de você. Você vira o ghost. Não, é horrível quando você pega um panfleto na mão, que a pessoa atravessa a rua pra não pegar panfleto de você, viado. Nossa, eu acho que todo mundo devia, em algum momento da vida, trabalhar com um panfleteiro, que você vai sentir empatia pelos outros. Hoje em dia, eu atravesso o BR pra pegar panfleto. Daqui, irmão, daqui, seu panfleto. Daqui, porra, daqui que eu vou jogar no lixo pra você, caralho. Aqui, ó. Que às vezes o panfleteiro é Jesus disfarçado de panfleteiro. Sacanagem. Mas é isso, eu trabalhava com panfleteiro. E aí você não comia ninguém, né? Que você é panfleteiro. Nenhuma mulher quer dar pra um panfleteiro. Alguma mulher já transou com um panfleteiro aqui? Erga a mão. Mas fácil falar, eu faço Inodê. Vamos voltar pra outra pergunta? Nenhuma mulher quer transar com um panfleteiro. Se veste de panfleteiro pra mim. Não, nenhuma mulher com o cara comendo a mina e batendo com o panfleto na bunda dela. Falar, é safada do cara. Aqui, ó. Ó a promoção do Mufato que você tá perdendo. Levando 3 cafés, você vai ganhar 1 melita. Eu sei, eu era panfleteiro. Tava levando como panfleteiro, fazia empréstimo consignado pra véio. Só que era um tipo muito específico de véio. Que não era um véio que podia estar muito pra morrer, nem muito vivo. É uma faixa de véio muito específica. Sabe aquele véio que tá... Morreu. Sabe? Que fala, ele vai viver mais um pouquinho, do nada... Sabe? É o velho que usa Mizuno de meia social. É esse velho.
Então eu fazia empréstimo, eu tinha que pegar esse, matava velho, vários velhos. Véi, empréstimo, véi, eu morria. Uns velhos surdos do caralho em Curitiba. Véi, empréstimo, fala. Hã? Empréstimo, velho. Quê? Dá uma raiva que velho pra ouvir abre a boca, dá uma vontade de dar um soco na orelha. Empréstimo, velho. Hã? Contar um segredo na boca do velho. Falar, olha, tá acontecendo tal coisa, velho. Véi, empréstimo. Fala, vai tomar no cu. Ele fala, vai tomar no cu você. Fala, oh! Tá ouvindo, velho, filha da puta? Trabalhava fazendo empréstimo, consignado pra velho. Aí trabalhava numa esquina, Barão do Rio Branco, Marechal Deodoro. É, trabalhava de um lado a cacique e da outra a droga raia. Eu me pesava toda hora, só pra matar serviço. Falava, vamos ver quantas gramas eu emagreci entregando panfleto. Nossa, estou mais leve. E voltava... Trabalhava na esquina, de um lado trabalhava eu, na Barão trabalhava eu, Marechal Deodoro trabalhava João Cotas, grande amigo meu, João Cotas, porque ele era tatuado, caralho. Oh, que preconceito, hein, Curitiba? E era Cleiton, né? E aí trabalhava nós dois fazendo empréstimo. A gente tava naquela fase que a gente odiava o emprego, sabe? Entre os 18 e 60, é isso. Essa faixa etária que a gente odeia e a gente ganhava tipo 500 conto. Aí com os descontos, INSS, vai transporte, vai refeição, dava 200 e pouquinho. Aí eu tinha que dar 200 pra minha mãe ficar com um pouquinho. Era uma bosta, minha vida. 200 e pouquinho se eu batesse a meta. Se não batesse, era só um pouquinho mesmo que eu ganhava. Aí tava um mês que era tipo dia 30, nós não ia bater a meta. Com certeza, não sei se aparecesse um anjo pra nós. E nós odiando o nosso emprego, do nada aparece um velho. Assim, eu fiz... no velho. Parecia o Sérgio Reis de Blumenau, assim. Eu falei, mano, esse velho vai sacar um berrante a qualquer momento do rabo. Aí o velho veio na direção, olhei pro João. O João falou, vai que se ele escapar, ele é meu. Eu falei, então vai. Eu fui pra cima dele e falei, oi, tudo bem, como que é seu nome? Ele falou, Cleverson. Eu falei, Cleverson, quer fazer um empréstimo hoje? Ele falou, não. Quer pegar dinheiro barato e pagar mais barato ainda, Cleverson? Ele falou, não. Vai pegar hoje e pagar só daqui um pouquinho antes de você morrer. Quer, Cleverson? Ele falou, não. Eu falei, pelo amor de Deus, ajuda nós, Cleverson. Ele falou, não. O João falou, quer empréstimo, Cleverson? Ele falou, não. Vai tomar no cu, então. E a gente continuou entregando as panfletas, o velho ficou do outro lado da rua, perto da droga raia, olhando nós. E a gente entregando panfleto e o velho olhando nós. Nós entregando panfleto e o velho olhando nós. Meu João. Olha as ideias desse velho. Tá querendo comer nós. Aí o João falou, quanto você acha que ele paga? Eu falei, cala a boca, João. Você é um cara tatuado e falando esse tipo de coisa. Pelo amor de Deus, você é burro. Quando a gente tava discutindo, o velho veio na nossa direção, eu já armei pra correr. O velho chegou perto de nós e falou, gostei de vocês, dois rapazes jovens. O João falou, quanto? Eu falei, cala a boca, João, pelo amor de Deus. Você só tá piorando a situação. Só. Eu falei, não vem não, velho. Aí ele falou, gostei de vocês, vocês têm coisas que eu gosto, hein? O João falou, foi cala a boca, João. E o que foi? Ele falou, vocês gostam do que vocês fazem? Falei, a gente entrega panfleto pra véia em Curitiba, você acha que a gente gosta do que a gente faz? Falou, você gostaria de ter um segundo emprego? Falei, não gosto nem do meu primeiro emprego, você quer me dar um segundo emprego, velho, filho da puta? Falou, você gostaria de ser gerente de si mesmo? E eu pensei, mano, eu não gosto do meu gerente e eu gosto de mim. E se eu for gerente de mim mesmo, eu que vou mandar na porra toda que nós somos a mesma pessoa. Porque se eu vender as férias pro meu gerente, eu vou estar vendendo pra mim mesmo e nós vamos tirar férias juntos, tá entendendo onde eu quero chegar? Aí eu falei, gostaria. O cara falou, então é a oportunidade de vocês. O João falou, não sei não. Eu falei, tava querendo dar o cu até agora, pô. A hora de ser gerente, o corpo todo não quer dar. Agora o rabo... Aí eu falei, gostei, nós vamos, João. Eu falei, cala a boca, João, nós vamos sim. O cara falou, então hoje vai ter uma reunião 7 da noite, perto do Shopping Estação, ali na 7 de setembro. Aí eu falei, vai ser às 5, eu sou gerente, eu falo que é às 5. Aí ele falou, às 7. Eu falei, gosto de ouvir meus funcionários, vou às 7 mesmo. Deixou um cartão com a gente, foi embora. O bagulho era 11 da manhã, ele entregou esse cartão. Aí, o negócio era às 7. Eu, ansioso pra deixar de ser funcionário e virar gerente e crescer na carreira, cheguei um pouco mais cedo, convenci o João, chegamos lá tipo 5 da tarde, 4. Umas 3:30, nós chegando no bagulho às 3. Você acredita que era 2:00 e pouco, eu e o João já na frente do negócio, 1:30. Eu lembro até hoje que era verão, tava aquele solzinho da 1 da tarde. E nós parado aqui, 12:30, pega o sol, né, 12:00. Aí nós aqui, eu liguei pra minha mãe, 12:50. Liguei pra minha mãe já tem o telefone. O que você quer, Afonso? Ela já atende assim o telefone. Juro, a hora que você ligar lá em casa, pode ser Deus. Ô, Maria. Fala, Deus, o que você quer logo, que eu tô vendo minha novela. Ela odeia falar no telefone, mas tem telefone. Não faz sentido isso daí. Ela tem o telefone, ela atende. O que você quer?
Falei, tô te ligando pra te dar uma boa notícia. Fala, vai embora de casa? Falei, não. Ela falou, vai levar teus irmãos. Falei, não, melhor ainda. Ela falou, quitou o Celta. Falei, não, não quitei o Celta, é uma ótima notícia. Falou, fala logo, Afonso. Falei, o que você vai fazer? Ela falou, nada, mas não quero falar com você. Falei, eu tô ligando pra dizer que eu sou gerente agora. Falei, mãe, ela falou, que você é gerente do que, Afonso? Já veio com o grito, que a boca dela chegou a sair do microfone, na minha orelha, assim. Gerente do que, Afonso? Você não sabe fazer porra nenhuma, Afonso. Você vai ser gerente? Você não sabe fazer nada da sua vida, você vai ser gerente do que? Você ficou com o mesmo caderno do primeiro ao terceiro ano, Afonso? Você passou, sabe por quê? Porque Deus passou você, Afonso. Que foi Jesus que intercedeu, que acendi vela pra tudo quanto é santo, que eu tô devendo até o cu pro santo por causa de você, Afonso. Meu nome tá sujo com o santo, eu não sei nem como que faz pra quitar essa dívida, Afonso. Você vai ser gerente, não sabe fazer bosta nenhuma da sua vida. Você não sabe nada da vida, Afonso. Você vai ser gerente. Eu falei, nossa, mãe, já pensou em ser coach? Ela falou, coach é teu cu, Afonso. Não tem coach de cu nenhum aqui, Afonso. Falei, mãe, eu vou ser gerente de mim mesmo. Vou estar mexendo com droga, né, filha da puta? Aí desliguei na cara da minha mãe, sentamos. Ficamos esperando, 4, 5 da tarde começou a chegar a gente. Aí, aqui que é pra ser gerente de si mesmo? Aqui que é pra ser gerente? Aqui que é pra ser gerente de si mesmo? Aqui que é pra ser gerente de si mesmo? Aqui que é pra ser gerente de si mesmo? O João falou, é, pelo jeito a empresa é grande. Falei, é multinacional, idiota. Colocaram a gente sentado numa sala, 70 pessoas, todo mundo que tinha coincidentemente tinha a mesma cara de perdedor. Assim, ninguém tinha mais do que o cerveja naquela sala. Supletivo, passaram longe. Aí nós ali, problema era coisa boa. E aí nós, ali sentado, entrou um cara com um terno bem cortado, começou a falar, carro, mulheres, dinheiro. Eu falei, caralho, é o pica-pau que tá vendendo o bagulho pra nós? Eu lembro desse episódio. Ela falou, muito de vocês que estão aqui não sabem fazer nada, muito de vocês são perdedores, muito de vocês estão sem saber o que fazer na vida nesse ponto, nesse momento que chegaram, pois são muitos imbecis. Falei, já pensou em ser coach? Ela falou, mas hoje nós vamos dar a oportunidade de vocês sair daqui vencedores e gerentes de si mesmo. E a galera fez, e o caralho, falou, vocês que estão aqui hoje estão pra fazer praticamente nada. Eu falei, caralho, já não faço nada, só falta praticamente. Falou, às vezes a sociedade pediu pra vocês não ser vocês mesmos. Eu falei, toda hora pede. Falou, não perguntei nada pra você. Eu falei, desculpa. Mas hoje vocês estão aqui pra ser vocês mesmos. E a galera... E eu falei, nossa, eu já sou eu mesmo. Aí entrou um cara, falou, esse é o Marcos. O Marcos, ele estava na sarjeta. O Marcos, ele estava jogado. O Marcos estava no fundo do poço. O Marcos não tinha mais contato com ninguém. O Marcos... Ele fumava crack e hoje ele é um crack da vida. Ele é um crack das vendas. E a galera... E o caralho! Que vontade de fumar crack. Tava eu sentado aqui, o cara continuou falando, o João toda hora, vou embora. Falei, cala a boca, João. Falou, vou embora. Falei, cala a boca, João. Falei, vai embora, você é burro, caralho. Vai ficar aí, vira gerente. Você quer ser panfleteiro o resto da vida? Ele falou, Afonso, isso é enrolação. Falei, quer saber? Vai embora. Vai embora. Ele falou, você não manda em mim. Eu falei, eu sou gerente, tô te mandando embora. Falou, você não é meu gerente. Eu falei, então seja gerente de si mesmo e mude a sua vida, João. Aí o João falou, caralho, eu vou ficar. Ficou, terminou, abriu pra perguntas, primeiro erguei a mão, João. Eu falei, ah, pra quem não queria ficar, tá bem interessadinha, né? Aí o João falou, amigo, o que a gente vai precisar fazer? O cara falou, ótima pergunta. É de pessoas assim que a gente precisa. Com atitude, é isso que o mundo precisa. E eu do lado falei, deixa, eu já ia perguntar isso, você perguntou. Nem queria mesmo perguntar isso daí. Aí o João falou, ótimo, mas o que a gente vai ter que fazer? Hoje vocês estão aqui pra mudar de vida e daqui vocês vão mudar a vida de pessoas. Aí o João falou, como assim? O cara falou, ótima pergunta. É de pessoas assim que o Brasil precisa, com atitude. Eu falei, eu que trouxe ele, né? Que você nem queria vir. O João falou, mas como, o que nós vamos precisar fazer? Ele falou, inspirar pessoas. O João falou, mas como inspirar? O cara falou, ótima pergunta, já entendemos já, irmão. Ótima pergunta. Vocês vão inspirar pessoas como? Eu vou inspirar vocês. Vocês vão inspirar duas pessoas. Que vai inspirar quatro e oito. Eu falei, João, vamos embora que isso aí é pirâmide.
Mas é engraçado que esse negócio de esquema pirâmide é muito antigo. Eu caí porque o cara tava de terno bem vestido. É muito antigo o esquema pirâmide. Sabe quem que foi o primeiro cara a fazer esquema pirâmide? Jesus. Jesus, tá na Bíblia. Coríntios 3, Fluminenses 2. Sacanagem, não tá na Bíblia, lógico que não tá. Mas eu gosto de ver a cara dos crentes essas horas. Nossa, na onde na Bíblia que eu já... Eu já li já a Bíblia toda e não... Virando com as ombreiras, os caras falaram, irmão, gosto... Não tá na... Maravilha, cara. Nunca li a Bíblia desse tamanho, esperar sair o filme. Eu tenho uma teoria, que é a seguinte. Eu tenho uma teoria que Jesus foi o primeiro cara a fazer... Foi o primeiro cara a fazer esquema pirâmide. Vou contar pra vocês e vai estar na próxima Bíblia. No Novo Testamento. O novo, novo. Nós já tem o novo, né? Novo, parte 2. Remake. Livro de Afonso. Pai, eu que criei meus livros, né? E aí tá... Para pensar, naquela época, hein? Tem antes de Jesus, depois de Jesus, naquela época. Sempre começa com naquela época, então eu vou manter essa parte. Naquela época tava Jesus aqui, Cláudios num canto. Mas Cláudios, que na Bíblia é tudo plural, não sei se vocês já leram. É Matias, Judas, Mateus, Jesus. Tanto que é Jesus. Não é Jesus. Vai com Deus, não é vai com Deus, né? É... Jesus aqui, Cláudio num canto. Jesus se aproximou de Cláudio e fez. Ah. Lógico, ele é Jesus, caralho. O que vocês queriam? Que ele. Toim, toim, não vai chegar assim. Ah. Cláudio. Meu Deus, ele falou: não, meu pai, Cláudio. Cláudio. Cláudio falou: como você sabe meu nome? Ele fez. Ah. Perguntei ali e me falaram que era Cláudios. Cláudios. Cláudios, vós gostaríamos de ser velheis? Meu apóstolo ex, Cláudio. Vocês não têm impressão que foi o Mussum que escreveu a Bíblia às vezes? Que... Não, só eu. Oh, toda vez que eu ia na missa, eu ficava esperando o padre falar, então Jesus disse, Cassius! Seria maravilhoso. Seria... Cláudios, vós gostaríamos, tá magro, hein, Cláudios? Você é Cleito, né, Cláudios? Tatuado, né, Cláudios? Cláudios, vós gostaríamos de ser, velheis, meu apóstolo, Cláudio. Que apóstolo, Jesus? Falou, é tipo um segundo emprego, Cláudio. Como assim, Jesus? Hoje você tem a chance de ser gerente de si mesmo, Cláudio. E o que eu vou ter que fazer, Jesus? Ótima pergunta, Cláudio. É de pessoas assim que eu preciso, Cláudio. O que eu terei que fazer, Jesus? É simples, você terá que espalhar a minha palavra. Como assim, Jesus? É simples, eu passarei a palavra pra você... Você vai passar para duas pessoas, que vai passar para quatro, e para oito, e para 16. O cara falou, Jesus, isso não é pirâmide. Jesus falou, não tem nada a ver com pirâmide isso aí, né, Cláudio? Isso aí é marketing multinível. Não, mas eu caí nesse esquema pirâmide porque a gente julga pela aparência. Todo mundo julga pela aparência, todo mundo julga pela aparência. Porque a gente é do ser humano, a gente faz isso, é instintivo. Quando você acha que vai ser assaltado, você julga pela aparência, reparou? Você julga pela aparência, você olha pra cara da pessoa, vê o que ela tá vestindo e fala, fudeu. Puta. Você tá mexendo no celular e fala... Você não faz isso por fora, mas por dentro, não acredito. Acabei de colocar crédito, vai tomar... Ou dá uma raiva de ser assaltado, colocou o crédito e é assaltado. É tipo sair do banho e dá vontade de cagar, vai tomar no cu. Já reparou que a gente julga pela aparência e isso faz a gente mudar nosso comportamento, porque você tá julgando a outra pessoa pela aparência quando você acha que vai ser assaltado. Você começa a andar diferente, já viu que você começa a andar diferente? Porque seu cérebro tá, haja naturalmente. E a tua perna fala, vamos, e seu cu fala, vai indo que eu já te alcanço. Você começa a andar mais devagar, finge que tá amarrando o tênis quando acha que vai ser assaltado, já fizeram isso? Você finge que tá amarrando o tênis, como se o ladrão não fosse assaltar. Não vai assaltar uma pessoa que tá amarrando o tênis. Você tá de chinelo, fala, foda-se, eu tô amarrando o meu chinelo. Soltou aqui, tô colocando um prego embaixo. Passa, pô. Atravessa a rua, já fizeram isso? Acho que vai ser assaltado. Fala, ai, fudeu, vou atravessar a rua. Como se o ladrão fosse falar, ah, não, atravessou a rua. Maluco inteligente da porra. Atravessou a rua, o que eu faço agora?
Sabe uma coisa que eu fazia muito, que eu acho que todo mundo já fez? Que é quando você acha que vai ser assaltado e você tá tão desesperado que a primeira casa que você vê, você fala, foda-se, eu moro aqui. Já fizeram isso? Você tá andando aqui e fala, vou ser assaltado, não vou não, eu moro aqui, porque eu tô mexendo no cadeiro. Mãe! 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 A pessoa tá lá de dentro, senhor, já. Rodrigo, pelo amor de Deus, tô mexendo no cadeado aqui, Rodrigo. Tô mexendo no cadeado, vem aqui, filho da puta. Tô mexendo no... Esses testemunhos de Jeová estão cada vez mais ousados também, né, Rodrigo? Ó, eu tenho uma técnica agora, que sempre que eu acho que eu vou ser assaltado, eu fico andando... Eu ando igual maloqueiro pra parecer da quebrada. Que aí tem uma empatia. Juro pra vocês, viado. Não, você tem que fazer um bagulho... Não, eu tô desenvolvendo a técnica ainda. É um negócio... Faz uma cara meio... Eu só tenho a terceira série e meu pai me abandonou, sabe? A do meu pai me abandonou já tem de natural, né? Então... Que esse pescoço é meio caído e essa perna meio puxando, que você vai meio... Que das duas uma, se ele não achar que é da quebrada, é deficiente, você vai escapar. Então você tá... Não, mas funciona, funciona. Funciona, acha que vai ser assaltado, mete aqui, ó. Que você acha que vai ser assaltado, mete aqui, ó. O cara fala, perdeu, perdeu. Você fala, caralho, cuzão, você vai me assaltar, viado? Fala, isso é um assalto. Você fala, é nada. Vou assaltar um moleque da quebrada. Tá brincando, né? Tá brincando? Mas é doido. Sempre que você acha que vai ser assaltado, você tá julgando pela aparência. E sempre que você julga pela aparência, você faz uma coisa muito burra, que é olhar pro outro e esquecer de olhar pra si mesmo. Caralho, que bonito isso que eu falei agora. Gravaram isso? Nossa, muito bonito isso daí. Meu cérebro falou, nossa, você que falou isso? Falei, pois é, né? Tá os dois discutindo. Falei, meu Deus, nós vamos explodir. E aí... Mas é isso. A gente julga pela aparência e julga sempre a outra pessoa. E você esquece de olhar pra si. Então você esquece de lembrar como você saiu vestido de casa. E às vezes... Muitas vezes... A maioria das vezes... Você tá mais mal vestido que a pessoa, meu amigo. Então você tá andando aqui pensando, ai meu Deus do céu, eu vou ser assaltado. A pessoa tá vindo aqui e fala, fudeu, eu vou ser assaltado. Você vai amarrar o tênis, os dois amarram juntos. Fala, tá fingindo que tá amarrando o tênis pra me assaltar, né, filha da puta. Aí eu vou atravessar a rua, atravessa os dois. Fala, ai meu Deus do céu. Vai mexer no cadeado dos dois. Fala, mora aqui, eu tô... Fala, Rodrigo do céu, pelo amor de Deus, tem dois agora, Rodrigo. Puta que... É mormon, Rodrigo. É mormon. Não, mas a gente julga pela aparência, a gente tá vivendo de aparência, a gente tá vivendo um momento que a gente julga pela aparência, que a gente vive um momento do padrão de beleza. Eu odeio o padrão de beleza, odeio, por dois motivos. Primeiro, porque eu sou feio, obviamente, que é sempre, você pode ver que é sempre uma pessoa feia. Nunca é um bonito que tá falando mal do padrão de beleza, né? Você nunca vai ver o Rodrigo Hilbert falando, olha, nada a ver esse negócio de padrão de beleza e agora vamos fazer uma paella. Nunca. Nunca. É sempre um cara muito, é sempre falando, nada a ver esse negócio de padrão de beleza aqui. Sempre um cara horrível, nada a ver, que eu acho que as pessoas são igualzinhas. Nós somos igual, fala, nem fudendo, sai daqui que eu não sou igual a você. Que resiste, e eu sou contra por dois motivos. Primeiro, que eu sou feio. Segundo, porque eu acho que tá errado o padrão de beleza. Que o padrão de beleza no Brasil é o bonito. Tem que ter o padrão, mas tá errado. O padrão é o bonito. Pra quem não sabe o que é padrão, padrão é uma coisa que tem muito e se repete a todo momento. É uma coisa que toda hora tá se repetindo, cria-se um padrão. E no Brasil, o bonito é o padrão. Só que no Brasil... Curitiba. No Brasil, tem muito mais gente feia do que gente bonita. Tô falando pra vocês. Só batendo o olho aqui... Não, no Brasil, nós estamos em Curitiba, vai tomar no cu de vocês. Vocês já tentaram dar uma olhada pra cá, assim, ó. Fui fazer show em Rondônia recentemente. Deixa eu dizer um negócio pra vocês. Aqui eu sou nota 4, lá eu sou 8. Tem alguém de Rondônia no meio falando, nada a ver, negócio de... Não, não, não concordo, não concordo. Aqui eu sou nota 4. Curitiba eu sou nota 4. No Instagram sou 6. Instagram é 2 pontos a mais, né? Instagram é sempre 2 pontos a mais. Sempre, sempre. Porque a gente dá uma mexida, coloca 4 filtros, coloca uma foto de longe.
passa mais um filtro, um preto e branco, que você fica... Eu acho que toda foto do Instagram devia ter um asterisco escrito imagem meramente ilustrativa. Que nunca é igual da foto. Mas é isso. Eu acho que... Eu sou nota 4. Eu acho que todo mundo tem que saber que nota que é pra saber onde melhorar. Porque já está estabelecido o padrão. Então saiba que nota você é pra saber onde melhorar. Porque assim, quem é de 7 a 10, a vida já tá fácil. Porque ele é de 7 a 10, a vida dele é boa. De 5 a 7, se arruma e passa na média. O problema é de 4 pra baixo. Que fala problema e é feio. Você tá entendendo? Para pra pensar que nota que vocês são. Para pra pensar agora no íntimo de vocês. Nota que vocês são. Para pra pensar. Só uma informação. Eu pesquisando sobre essas coisas, eu descobri que os cientistas descobriram que a gente se vê mais bonito que a gente é. Ou seja, você é mais feio que você pensa. Sabe quando você pensa, nossa, hoje eu tô tão feio? Você tá pior. Afonso, não sei que nota que eu sou. Vou dar dicas pra você saber que nota que você é. Ah, não sei se eu sou feio. Vai descobrir hoje comigo aqui. Vai assinalando. Você sabe que você é feio quando você vai tirar uma foto e fala, tira outra pra garantir. Tira outra porque não saiu do meu lado bom. Você é feio, você não tem um lado bom. Sabe qual que é o seu lado bom? Fora da foto, sai dela, pelo amor de Deus. Seu lado bom é de dentro, mas não é raio-x que nós estamos tirando. Um gordão falando, não sei qual que é o meu lado bom. Você é uma bola, bola não tem lado, filho da puta. Desculpa, é que eu sou de humanas. Você é de hambúrgueres, gordão. Você sabe que você é feio. Quanto mais do alto você tira a foto, mais feio você é. É real feio tirando foto. Gente linda tira assim. Qualquer jeito. Gente linda joga o celular e fica, toma, a melhor foto de todas. Feio é, quanto mais feio... Vocês sabem o que eu tô falando? Ó, 5 tirando foto. Ó o 4. Ó o 3, ó. Ó o 2. O 2 é... O 1 é de drone. O 1 já é um drone que tá... É o comandante Hamilton que tá batendo a foto pra vocês. Você sabe que você é feio quando você usa a mesma foto pra todos os perfis de redes sociais. Desde o Orkut. Por quê? Flogão. Mesma foto. Toda foto. Porque o feio, ele acerta uma foto uma vez de um jeito, de um lado. Aí fudeu, que tudo que ele vai fazer agora ele tá desse jeito. Você vai chegar na mina, chega assim na mina na balada. Fala, ei. A mina vai girando e fala, ô, peraí, caralho, peraí. Peraí, porra. Você sabe que você é feio quando você fica 3 horas se arrumando, você fala, vamos, a pessoa fala, você vai assim mesmo? Fala. Vai tomar no cu, você vai assim mesmo, dói demais. Você sabe que você é feio quando, você, no Verdade ou Desafio, você só falava a verdade, nunca era desafiado a nada. Desafio você, a fazer o quê? A ser bonito. Você sabe que você é feio quando você fala pra uma pessoa, você é linda, e ela fala, você é simpática. Esse dia eu tava conversando com a menina, falei, nossa, achei você gata pra caralho. Ela falou, você é simpatiquinho. Simpatiquinho. Meu pau pegou as bolas e falou, você não vai mais precisar de nós. A gente tá se retirando. Simpatia, enfia o simpatiquinho no cu. Mas é isso, o padrão de beleza está estabelecido. O padrão é bonito, quem não entrou não entra mais. Só pra avisar. Padrão é bonito, e o bonito leva um monte de vantagem, porque ele está no padrão, mas eu acho que ele não devia levar vantagem. Sabe por quê? Porque ele é bonito. E o que ele fez pra merecer ser bonito? Nada, só nasceu. O que o feio fez pra merecer ser feio? Nada, só nasceu. O bonito foi um bonito com bonito, transou, nasceu bonito. O feio, orelhudo e a vesga, pá, nós. Ele não tem culpa, ele não teve um Enem no saco, uma licitação, uma corrida, um par ou ímpar, nada. Foi só um espermatozoide todo torto num óvulo quadrado e horrível. Aí o bonito leva um monte de vantagem na vida porque ele é bonito. Eu sei disso, porque eu já tive amigo bonito. Já tive e não tenho mais. Tô com 29 anos. 29 anos, eu descobri qual que é o segredo da beleza aos 29 anos. Sabe qual que é o segredo da beleza, Curitiba? Andar com gente mais feia que você. Várias pessoas falando isso. Os amigos do lado falam, nada a ver isso daí com você. Mas o segredo da beleza é andar com gente mais feia que você. Sabe por quê? Porque na vida, tudo é uma questão de perspectiva. Você acha que você é pobre? Vai falar com um mendigo. Ele vai achar que você é rico. É tudo uma questão de perspectiva. Então anda com gente mais feia que você. Anda com um gordão, seu físico vai ser o melhor. É só você andar com gente mais feia que você, você vai ser o mais top do rolê. Porque se eu tô aqui, do meu lado tá Rodrigo Hilbert, Fábio de Mello e Bruno Galhaço.
só nota 1,5. Agora do lado do Márcio Donato, de Lopes, Thiago Ventura, eu sou 7. Você tá entendendo? Você tá entendendo onde que eu tô querendo chegar? É piada, caralho. É piada só, velho. 7! Ai, cara, mas é tudo uma coisa. Eu sei disso, sabe por quê? Porque eu já tive amigo bonito. Já tive e não tenho mais. Não tenho mais amigo bonito. Não tenho por quê. Mas eu tinha um amigo meu que era o Gustavo, que ele era muito bonito. Muito, muito, assim, muito. Pegava todo mundo, Gustavo. Aliás, a taxa de Gustavo de beleza é alta também, né? Aí tomar no cu, já viu? De cada 10 Gustavo, 8 são bonitos, já viu? Cada 10 Gustavo, 8 são bonitos. Os outros dois era pra chamar Wellington. Não, eu tinha esse amigo meu que era o Gustavo. Pegava todo mundo, todo mundo. Mas todo mundo quem? Todo mundo, todo mundo. Mas quem todo mundo? Todo mundo, sem imaginar. Mas quem? Todo mundo. Fala em você. Fala, se ele quisesse, ele pegava também, eu. Fala em você. Fala, não, eu ia mais pra dançar. Eu era o mais da dança. Nós era uma dupla, eu e o Gustavo, né? Eu era o Marrone. Não, aí eu e o Gustavo pra balada. Aí ficava eu e o Gustavo na balada. Nós dois, assim, o Gustavo pegava todo mundo. Eu falava, Gustavo, como é que você faz pra pegar as minas? Aí ele falava, fico parado. Falava o quê? Fala, fico parado. Como assim? Parado. Mas parado fazendo o quê que você faz parado? Parado, parado. Fala, teu cu, Gustavo, que eu também tô parado. O que você faz parado que faz as minas virem em você? Ele falou, juro que eu só fico parado. Eu falei, seu rabo, Gustavo. E ele ficou parado, a mina veio, beijou a boca dele e foi embora. Eu... Tava parecendo o meme do John Travolta, sabe que ficou? Eu olhei pro Gustavo e falei, acho que é o lugar, Gustavo, sai daí, deixa eu ficar nesse lugar. E aí eu fiquei aqui, parado assim, uma horinha, parado assim, uma hora e meia parado assim, 2 horas, né? Que foi umas 2 horas e meia. 3 horas paradão assim, 3 horas e meia. Deu 4 horas, já tinha ganhado 17,50, que achava que era estátua humana, sabe, que fica na... Se eu tivesse me pintado de prata, eu saía com 150 conto. Aí eu já com o joelho doendo, quase desistindo de ficar parado, veio uma mina sorrindo na minha direção. Falei, nossa, estourei. A mina chegou perto de mim e falou, oi. Eu falei, oi. Ela falou, o que você tá fazendo? Eu falei, tô parado. Falou, faz tempo? Eu falei, ah. Ela falou, viu o Gustavo por aí? Eu falei, vai tomar no cu, viu o Gustavo por aí. Se fudeu, Gustavo. Pegava todo mundo, e ele falava, ah, eu fico parado. E eu ficava com ódio do caralho dele. Só que depois de velho também, eu vinha descobrir que o bonito, ele não precisa fazer nada. Ele só precisa ficar parado sendo bonito. Fazendo coisa de gente bonita que eu não sei exatamente o que é que eles fazem. Eles fazem as coisas de gente bonita dele, porque eles são bonitos. Bonito é bonito, vai pela lógica, bonito é bonito. Então ele vem andando bonito, do nada ele dá um trotezinho bonito, e aí ele para bonito, porque ele é bonito. Então ele para, eu não sei parar bonito, mas ele... Vocês sabem, vocês já viram um bonito parado e falaram, meu Deus, o que você tá fazendo? Parado, nossa, bonito assim. Ele para... Porque o feio já para feio, já viu o feio? O feio tem um cozinho de gato pra dentro que já é um... O feio já para, feio, que é um chateado que o ombro pesa, a feiura pesa, né? Então ele não quer falar, postura, feio. Ele fala, o que tá acontecendo? Já viu? Passa na frente do ponto de ônibus, você vê, vai ter uns 12 feios parados assim. Fala, pra onde você tá indo? Ele fala, Colombo. O pessoal de Colombo tá falando, nada a ver esse negócio de... Ai, cara. Não, mas Gustavo pegava todo mundo assim, ó. Aí eu ia pra balada, né? Eu ia muito nos pagodes. Mistura Brasil, ia muito. Uai, eu ia muito no Mistura. Muita gente feia, me sentia melhor. Aí eu, Gustavo, ficava eu parado aqui. Pra quem não sabe, que é de fora de Curitiba, Mistura Brasil, pra quem tá assistindo, Mistura Brasil é como se tocasse pagode no Walking Dead. É o Walking Dead ao som do Exalta. E aí ficava eu e o Gustavo aqui. Ficava o Gustavo aqui e eu aqui. Eu era tipo isso daqui. Um pouquinho mais magro. E não era Cleito. Nossa, e eu sou feio agora. Juro, eu sou feio agora. Nessa época, eu me devia, juro.
Eu era muito... Tá vendo isso daqui? É o Pokémon evoluído disso daqui. Vocês acham ruim agora? Olha pra isso. Nossa, muito, muito, muito feio. Eu chegava num lugar, a pessoa falava, ô, avisa, filha da puta. Falava, ô, mãe, eu moro aqui, pelo amor de Deus. Eu era muito... Eu parecia um Smeagol de topete. As minas passavam e falavam, my precious, my precious. Não, eu era muito feio. Muito. Eu ia em festa fantasia, os amigos falavam, vai de bonito. Eu era... Tinha um tio meu que toda vez que ele via eu, ele falava, Afonso, você é mais feio que cagar de bruço. Vocês entenderam o que é isso? Cagar de bruço? É uma pessoa que tá de bruço e o troço tá saindo pra cima, tipo um chafariz. E eu sou mais feio que isso. Mais feio que cagar de bruço. Eu era muito... Não, eu teve uma época que eu falei, mano, eu sou muito feio. Eu preciso fazer alguma coisa pra melhorar. E aí, Curitiba, eu fui lá e fiz luzes. Nossa, o bagulho ficou zoado, viado. Não era luz, era trevas. Era um bagulho. Tava querendo pegar uma mina de uma igreja evangélica, eu fui no culto, eu sentei, o demônio saiu do corpo da pessoa e falou, ah não, pra mim deu, pelo amor de Deus. Minha nossa, que maluco feio. Era muito feio, muito feio. Então eu ia pros pagodes. Aí ficava o Gustavo aqui, eu feio aqui. Aí a mina vindo do pagode aqui, vem curtindo um... Aí via eu fazer... Fazia cabana e ficava conversando com o Gustavo. E o Gustavo, ele é aquele bonito que era gente boa, que tem uma raiva, que é bonito, gente boa. Aí do nada você vai ver inteligente, aí é engraçado, rico e pausudo. Você fala, vai tomar no cu. O que é que sobra pra nós? Não, o Gustavo conversava tipo três palavras com a mina. Que o feio que tem que conversar. Você sabe que você é feio quando você tem que ganhar no cansaço, a mina. Que o feio... O feio, a mina chega, nossa, pelo amor de Deus, só me beija e deixa eu ir embora, por favor. Saudade da família do caralho, cara. Não, que o feio ganha no cansaço. O bonito é três palavras. Eu lembro, o Gustavo falou, oi, tudo bem? A mina, tudo bem? E você? Bem. A mina falou, gostei de você, toma. Falava o quê? Seu número? Falava, não, minha buceta. E dava. Gustavo saia com o bolso cheio, ele puxava, caía a buceta. Falou, oi, Gustavo. Muita gente precisando. Terminei com o Gustavo. Não, terminei a amizade com ele. Não tem por que ser amigo de uma pessoa bonita desse jeito. Vai tomar no cu. Foi difícil, foi difícil. Pessoa bonita é difícil de terminar. Que a pessoa fica com aquela cara de bonita olhando pra você. Feio é fácil. Feio já... Ai, sai daqui, feio. Feio já tem um... O feio você já tem uma predisposição a não gostar, um ódiozinho. Ai, sai, feio, filho da puta. Já viu criança feia que dá um ódio? Ai, ronhenta, sai daqui. Olha que criança ronhenta. Vai procurar seu pai. Fala, você que é meu pai. Fala, eu não queria ser teu pai também. Eu tenho certeza que tem alguém aqui no meio pensando, ai, nada a ver isso daí. Nada a ver, que a pessoa, ela não é a beleza. Se você conhece uma pessoa e gosta de uma pessoa, é pelo que ela é por dentro, não pelo que ela é por fora. Porque por fora é apenas uma casa que... Ah, vai dar o cu. Ó, o cara vem essa discussão do pior jeito. Ah, vai dar o cu. Vocês acham mesmo que é a mesma coisa terminar com uma pessoa feia, com uma pessoa bonita? Vocês acham mesmo? Vocês acham que foi mais fácil pra Angelina Jolie terminar com o Brad Pitt ou pra Joelma terminar com o Chimbinha? Vamos! Vamos ser sinceros, vamos ser sinceros. Como é que você termina com o Brad Pitt, Curitiba? Fala pra mim que você ensaia na frente do espelho aqui, você entra, é o Brad Pitt. Você tinha esquecido por um momento que era o Brad Pitt. Você falou, oh, era o Brad Pitt, caralho. Quem tá te olhando com aquela cara de Brad Pitt que vai salvar o mundo? E como você vai falar, eu quero terminar com você, Brad Pitt? É muito difícil falar essa frase. Não, seu cérebro não deixa, ele dá um derrame no meio. Não, se você conseguir, ele vai falar, se você terminar comigo, você não vai encontrar ninguém melhor do que eu. E não vai, porque ele é o Brad Pitt. Ou você acha que foi pra Joelma terminar com o Chimbinha, com o cozinho dele de gato, tocando um... Venha pra cá, meu bem. É, não. Vamos ser sinceros, vamos ser sinceros. Eu não sei como ela casou com um cara que chama Chimbinha, pra falar a verdade. Como é que você transa com um cara que chama Chimbinha? Vai, me fode, Chimbinha. Me fode, Chimbinha. A buceta chega, fecha, viado.
Me fode, Chimbinha, você tá. Nem um pau de Chimbinha vai entrar em mim. Vai, Chimbinha. Não, nem um pau de Chimbinha. Vai, Chimbinha. Pau de Chimbinha nenhum. Pau de Chimbinha não parece nome de doce nordestino, pau de Chimbinha? Isso aqui é a rapadura, essa calcada é o pau de Chimbinha. Moleque, o que você tá na mão? Pau de Chimbinha. Tira esse pau de Chimbinha da boca. Fica enchendo o cu de pau de Chimbinha e depois... Enfim, é muito difícil ser feio. 29 anos de feio já. 29 anos de feio. Tem uma raiva que tem gente bonita que vem falar no final do show, falar, ah, eu também sofria, sabia? Fala, sofria o quê? Ah, eu também sofri, eu era excluído porque eu tinha um olho verde. Fala, vai dar seu cu. Sabe quem que sofria? O Wagninho da minha rua, que tinha 8 anos e tinha tetinha. Ele que sofria. Que todo mundo apertava a teta dele, o padre dava a hoste e apertava a teta do Wagninho. Tetinhas. Sabe quem que sofre? Sabe qual que é a pessoa que mais sofre? O bonito, que tinha tudo pra ser bonito e saiu feio. Puta que pariu. Sabe qual que é? Que é o bonito na teoria. Já viu esse cara que é, tem uns pré-requisitos pra ser bonito? Todo mundo conhece uma pessoa que é assim. Fala, você tem que conhecer o Alessandro. Fala, quem? O Alessandro. Fala, que Alessandro? Um amigo meu. A qual? Fala, um loiro alto, olho verde, magro, cabelo liso, dente branco, barba por fazer. Você fala, caralho, você acabou de escrever o Rodrigo Hilbert. E do nada chegou o Alessandro. Fala, ei, rapaziada. Porra, Alessandro. Porra, Alessandro. O Alessandro tinha tudo pra dar certo, viado. Ele é igual aquele bolo que tem todos os ingredientes. Fala, não tem como dar errado, embatumou na hora de abrir. Que é o espermatozoide que tropeçou na entrada do óvulo, foi de núcleo. Coitado, é o senhor cabeça de batata, foi montado tudo errado. Ele é aquele Chevette com isofilme, sabe? Que Xenon. Fala, nossa, podia ser bom. É muito difícil ser feio, é muito difícil, é muito difícil. Eu queria dizer uma coisa, se você não está no padrão de beleza, para de se preocupar, porque você nunca vai entrar no padrão de beleza. Nunca. Não, não tô sendo cuzão, tô falando a verdade. Porque o padrão de beleza, ele foi imposto por terceiras, foi outras pessoas que colocaram. E aí, você não tá dentro, você não vai conseguir. E não importa o que você faz, você vai fazer academia, vou comprar outra roupa, vou andar com outras pessoas, fazer isso, fazer aquilo, você pode fazer de tudo. Quando você estiver chegando no padrão, vão falar, mudou o padrão. Você fala, na minha vez... A não ser que seja um padrão que você coloque. Aí você vai conseguir chegar nesse padrão. Porque o padrão, ele vai mudando conforme o tempo. Não sei se vocês sabem. De época em época. Há 60, 70 anos atrás, o padrão era o mais gordinho. Há 200 anos atrás, era o cara mais forte. Então, foi mudando. Você não é feio. Você nasceu na época errada. É isso. E eu acho que é o seguinte, que a gente tem que valorizar o feio. Eu, como feio, acho que a gente tem que valorizar o feio. Mulheres, fiquem com o feio. Que o feio, ele é muito melhor. Só tem vantagem sair com o feio. Só tem vantagem. Você nunca vai ser traída... Óbvio, é feio. Nunca vai perder uma discussão, porque ele tem um problema de autoconfiança. Então, qualquer discussão que você estiver perdendo, eu vou falar, você que é feio. Eu falo, E o feio, ele é mais solícito que qualquer bonito. Porque, eu não sei se vocês sabem, é oferta e demanda. O bonito tem muita demanda. Então, o feio, ele vai te tratar bem, ele vai te tratar como especial. O bonito não tá nem aí pra você. Nem aí. Pede uma carona pro bonito pra você ver. Ele fala, ah, desculpa, não vai rolar. Vou dar uma carona, fala, mas você tá indo pro mesmo lado que eu. Falo, não vou agora. Fala, a hora que você for. Eu falo, não vou mais. Falo, meu Deus. Você mora do lado da minha casa. Falo, vou me mudar. Ele se muda. Pede a carona pro feio pra você ver. Não precisa nem pedir. O feio oferece. Quer carona? Quer carona? O feio, você tá parado na... Fala, quer caroninha? Quer carona? Ô, feio, que susto do caralho. Avisa, filha da puta. Manda mensagem pro bonito pra você ver. Manda mensagem. Mas manda e esquece. Que o bonito não tá nem aí pra você. Mandei uma mensagem ano passado pra uma mina em maio. Maio, oi sumida. Me respondeu em novembro, quem é? Falei, o Afonso. Ela falou, qual o Afonso? Falei, o Padilha. Ela falou, qual o Padilha? Falei, o comediante. Ela falou, qual? Aí eu mandei uma foto pra ela. Pau. Ela falou, ah. E sumiu a foto dela no WhatsApp. Olha que filha da puta. Manda uma mensagem pro Feio, se você quiser. Agora, manda agora. Você pega. Feio, tá aí, o feio já tá na hora, dizendo, ó, oi. 3:30 da manhã, feio, já tava aqui. 3:30 da manhã, tu nunca mais vou dormir, tá bom? O que você quer? Carona? Quer uma carona? Eu vou te dar uma carona. Pera aí que eu tô indo te buscar. Tô do teu lado, pô. Você tá onde? Rondônia? Tô indo já, porra.
É muito difícil. Muito difícil, é muito difícil esse negócio do padrão de beleza. É injusto, você não tá no padrão, para de correr atrás. E ele é injusto, não importa o que você fazer, sempre vai estar injusto. E é mais injusto pra mulher do que pro homem, sabia? Muito mais injusto. Você para pensar, os dois são nota 4, as duas pessoas, sempre vai ser mais injusto pra mulher do que pro homem. Para pensar, duas pessoas, os dois são nota 4, um homem e uma mulher. Os dois querem sair pra balada e são nota 4, quer chegar a nota 6. Vou me arrumar pra ficar top, top, top. Porque eu sou só top, mas eu quero ficar top, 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 top. Então os dois são nota 4, eles vão se arrumar. A mulher vai se arrumar pra chegar nota 6. Ela olha no relógio e fala, 8 da manhã... Vamos sair 11 da noite, é bom já começar a me arrumar. E ela começa a se arrumar, já viu? A mulher começa a se arrumar, ela primeiro começa pela roupa. Ela coloca 4 roupas em cima da cama. E não escolhe nenhuma daquelas, vai tomar no cu. Aí começa pelo cílio, vai no cílio, já tem um cílio, mas vai fazer mais um pouquinho de cílio. Já viu que ela... Metade dos homens que estão aqui não sabe a ideia do que é cílio. Fala, o que é cílio? Cílio libanês? Do que você tá falando? Cílio? Que coloca um cílio falso que acha que a gente não sabe, que é um, do nada não tem nada de cílio. Do outro dia vem com um bagulho que eu... parece uma persiana piscando. Fala, o que, que você colocou no olho? Fala, não coloquei nada. Fala, tá pegando na minha boca. Pera aí, caralho. Aí mexe no cílio, tira a sobrancelha aqui. Tem umas que parece o Ziraldo, aí tira um pouquinho a sobrancelha. Tem umas minas que estão pintando a sobrancelha, só que pinta errado e aí parece que ela tá desconfiada de você, já viu? Fala, amor, tá tudo bem? Ela fala, tá tudo bem. Tem a impressão que você tá desconfiando de mim. Eu digo, não. Se ela colocar um cachimbo na boca, parece o Sherlock Holmes. Ela fica... Aí passa uma maquiagem, umas minas passam uma maquiagem tão pesada pra esconder que você deu um tapa nas costas dela, sai outra pessoa. Se o Patatinho entrar, fala, exagerou, hein, irmã? Coloca uma maquiagem miragem aqui na papada, que é aquela maquiagem que você olha de longe e fala, cadê a papada dela? Nossa, cadê a papada dela? Você chega pertinho e fala, ai, tá ali, caralho. Coloca aquele sutiã que as mulheres falam, eu não tenho dois peitos grandes, mas um eu vou ter, foda-se. Já viu que é um sutiã que aperta os peitos das minas, que os mamilos nunca se viram, estão se vendo pela primeira vez, assim, ó. Quem é você? Fala, eu sou mamilo. Não, eu que sou. Ruth, Raquel. E os mamilos começam a discutir, que eles nunca se viram. Fala, esse lugar é meu, tá fazendo a fusão, eu tenho o Trunks, vai virar um mamilão só. Super Saiyajin 3, que é um sutiã que tem um arame solto aqui, não sei se os homens já viram, que é um arame que tá solto. Se a mina fizer isso daqui, entra no coração dela, ela morre. Mas ela fala, vale a pena, vale a pena. E aí coloca uma cinta liga embalada a vácuo, coloca um fio dental tão apertado que junta o cu e a buceta no mesmo lugar. Uma meia calça que traz a canela aqui pra virilha, fica canela, virilha, cu, buceta, umbigo, cílio, mamilo, papada. Aí a confraternização da empresa acontecendo nesse metro quadrado aqui. Aí coloca um sapato de salto alto que parece que ela tá procurando a tarraxa todo momento. Ela tá desconfiada, olhando pra você e procurando a tarraxa. Fala, mano, essa mina perdeu alguma coisa no chão. E uma unha gigante. Tudo isso pra chegar à nota 6. Tudo isso pra chegar à nota 6. Tudo isso. Sabe o que um homem, nota 4, faz pra chegar à nota 6? Levanta, toma banho e só. Às vezes não toma banho, nem banho, só lava o pau na pia, viado, só. A vida da mulher é muito mais difícil que o do homem, muito mais difícil. Eu fui criado por uma mulher, minha mãe, ela criou eu e meus dois irmãos sozinha, e ela é foda pra caralho, e meu posicionamento de mundo, querendo ou não, é visto por uma mulher, porque ela criou e educou a gente pra gente sempre pensar antes de falar qualquer coisa a respeito da mulher. E a mulher é muito mais foda que o homem. Se eu for metade do homem que minha mãe foi, eu serei um grande homem, de verdade. Serei. Grande homem. Até porque ela tinha um cavanhaque top, minha mãe. Não, mas minha mãe foi muito foda. Então sempre que eu ouço alguém falando mal da mulher, eu sempre fico com o pé atrás. Falo, por que que tá falando isso? Sempre eu ouço um amigo falar, ah, minha mina é muito chata. Fala o quê? Fala, minha mina quando tá naqueles dias é muito chata. Minha mulher quando tá TPM é muito chata. Minha mulher quando tá menstruada é o demônio. Ai, ela é muito chata. Fala, mano, se eu sangrasse uma semana por mês, todos os meses da minha vida, eu ia ser chato pra caralho também. Ia falar, bom dia, amor. Fala, bom dia, o seu cu, eu tô sangrando, arrombado. Fala, bom dia, bebê. Fala, que bom dia, tô com a palmilha de um tênis na calcinha, ó. Filha da puta. Não, e tem umas minas que estão aqui, que estão rindo, aplaudindo e estão sangrando. Ó, que vida desgraçada. Tá, tô, ai, aqui embaixo tá tchau, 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 tchau. É verdade, tchau. A buceta tá falando, para, para. Eu tô me afogando.
Olha que vida. Elas vieram aqui sangrando. Olha essas minas. Vieram sangrando. Sangrando, vieram sangrando assim, ó, se arrastando. Você fala, você vai, eu falo, vou, é o Afonso Padilha. Eu coloco um bandeidão aqui, um Vick Vaporub na minha vagina. E vou com essa corda pendurada parecendo o Woody do Toy Story. Sangrando, ó, tchá. Vocês vão trabalhar sangrando. Trabalhar sangrando. Homens, só os homens. Vocês iriam trabalhar com a rola sangrando? Nem fudendo, o cara gritou. Lógico que não. Vocês vão trabalhar. Se fosse homem, a gente ia ficar em cima de um balde todo mês, 5 dias. Comer, lavar o cu, bater uma punheta sangrando. As minas vão trabalhar. Elas vão trabalhar. Era só ligar pro chefe e falar, chefe, não vou trabalhar hoje. Fala, por quê? Fala, porque minha buceta tá sangrando. Fala, tá bom, tá bom. Ninguém ia contestar. Mas sabe qual que foi o problema? Que a primeira mulher lá atrás, lá atrás foi. Ela foi. Aí mulher é competitiva, fala, essa puta vai, eu vou também, dá aqui o travesseiro, vai. E ela, porque hoje em dia tudo bem, hoje em dia o mods, o quê? Eu sou buceta raiz, caralho, não vem não. Sou da época que buceta tinha pelo, não é essas coisas lisinhas que vocês veem por aí não. É, modo de dizer, né? E aí eu... Ai, que bosta. É o absorvente, é o BO, né? BO não, OB. Ah, eu acho que tinha que chamar BO. Vamos hoje. Oh, deu BO, deu BO. Deu BO, não... tá sujo, deu sujo. Deu... O OB, o... Oh, aliás, o OB ele vende por tamanho? Sério? Nossa, que escroto. Vai na farmácia, vê um OBGG e fala, bucetuda. Quer um calço também pra colocar junto? Leva essa caixa de cotonete e coloca também. E essa fralda enfia no buceto. Tudo bem que o absorvente, hoje em dia, ele é pequenininho. Ele é um bagulho ou três na calcinha, que às vezes você até nem sabe que a mina tá no tato. Você fala, ai, caralho. Mas para pra pensar na época da sua tataravó. Que o bagulho era do tamanho... Era um bagulho que ela tava numa cela de cavalo sem o cavalo, viado. Ela ia... Lembra do cadeirudo? Era ela trabalhando, indo trabalhar. Não tinha como disfarçar que você não tava naquele dia. Fala, dona Ruth desceu pra você. Ela fala, lógico que não, porra. Você tá maluco, mano. Vocês fazem as coisas sangrando. Eu seria uma péssima mulher. Eu não posso ver sangue que eu desmaio. Então ia descer pra mim e falar... Não. Uma hora depois você acorda e fala, gente, o que aconteceu aqui? Ei, cara. Um dia depois fala, não é possível que ainda esteja... Não. Ia ter que andar com aqueles cones de cachorro no pescoço. Vocês fazem as coisas, sangra. A amiga minha vai falar, sabia que quando eu tô menstruado eu fico com mais tesão? Falei, se afasta de mim, seu monstro. Você tá sangrando e você quer transar, pelo amor de Deus. É tipo eu falar quando eu tomo uma facada, eu quero um boquete. Como é que eu vou transar com uma pessoa sangrando que eu não posso ver sangue, que eu desmaio? Eu coloco meu pau, eu tiro, tá cheio de sangue. Falo, oh, cara. Desmaio em cima, tem que transar com um cone de cachorro no pescoço. Um cachorro no cio e que fez uma operação nas bolas. Não, é muito desgraçado a vida de você. Esse dia eu vi uma senhora falar comigo, falou, sabia que uma hora isso acaba, né? Falei, o quê? Falei, isso aí que você falou aí. Falei, o quê? A menstruação? Ela falou, sim. Falei, o que acontece? Falei, começa a menopausa. E eu não sabia o que era menopausa. E eu tenho certeza que metade dos homens que estão aqui não sabe o que é menopausa. Para os homens que estão aqui não sabem o que é menopausa, menopausa é basicamente quando a vagina da mulher para de sangrar e começa a pegar fogo. É isso. É o Pokémon evoluído do Charmander pro Charizard. Que participou do programa do Passo ou Repasso. Olha que troca bosta que foi essa que vocês fizeram. Sabe aquele que fica falando sim ou não? Foi isso que aconteceu. Você aceita trocar uma vagina que sangra 5 dias por mês, todos os meses da sua vida, por uma casa na praia? Não! Quer uma buceta pegando fogo? Fala sim! Não, olha que vida desgraçada. A mina da plateia esse dia gritou no show. Você tem que ver quando a gente espirra. Falei, não.
Deus não ia fazer isso. É sério, mulheres? Em Curitiba? E quando a rinite ataca? Olha que vida desgraçada dessas minas, que elas estão sentadas aqui. De boa, Trinks. Do nada. Ah. O cara vem da cozinha e fala: amor, tá tudo bem? Fala: tchum, OB pela sala, vai! Só com a cordinha vindo assim, viado. Tipo Matrix, o cara desviando. Caralho, você tá maluco. Que vida desgraçada. Ô, mano, eu fiquei pensando como que foi pra Deus avisar a Eva que ela ia sangrar, sabia? Porque, eu não sei se vocês sabem, isso é bíblico. Isso realmente é bíblico. Que ela comeu a maçã, ela foi expulsa do paraíso, ganhou dores do parto e menstruação. Que só uma coisa não tava bom. Deu logo um combo nela pra ela se ligar. Pra não mexer nas coisas dos outros. Para pra pensar. Tava Deus aqui, tipo o Biel. Olhando Eva e Adão, tipo Big Brother. Falou, vamos ver os amigos da nave mãe. Como estão nossos guerreiros. Aí Eva comeu a maçã. Deus falou, Eva! Aí eu fiz. Oi! Eva, você comeu uma maçã, Eva? Só um pedacinho, Deus! Foi um pedacinho, mas não podia. Tô naquela dieta intermitente que fala, né? Que come por 14 horas e dorme as outras 10. Falou, acho que é outra coisa. Falou, sou de humanas, desculpa. Eva comeu a maçã e eu falei que não podia. Vai ser expulsa do paraíso. Ah, era sério, é? Foi só uma maçã, Deus, desculpa. Comeu, vai ser expulsa. Por causa de uma maçã, não era Nutella, não, era maçã. Vai ser expulsa. Não acredito, por causa de uma maçã. Vai ser expulsa e vai sangrar. Por causa da mesma maçã, porque foi só uma, né? Vai sangrar. Onde? Na vagina, Eva. Porque Eva é vagina, né? Se fosse Vanessa, era buceta. Isso é só pra quem viu as outras temporadas. Na vagina, Eva. Mas dá pra sangrar lá? Agora dá. Mas vai parar? Vai. Ufa, mas mês que vem volta. Faz da mesma maçã? Porque foi só uma maçã só que eu comi. Fala, vai doer seu peito. Mas o que tem a ver a vagina com o peito, meu Deus? Vai sangrar e vai doer meu peito. Isso, cuidado na hora de espirrar. Fala, não. Não acredito. Por causa da porra de uma maçã. Não tá nem entendendo pra onde que eu tô gritando também. Uma maçã. Eu e o Adão vamos sangrar. Eita. Então... Então o quê? Que Adão mesmo não vai sangrar, Eva. É... E o que, que vai acontecer com ele? Vai trabalhar com Inodê, Eva. Caralho, eu amo as mulheres, mas eu agradeço a Deus todos os dias por ser homem. Todo, eu acordo e falo, meu Deus do céu, cadê meu pau? Tá aqui. Eu agradeço a Deus todos os dias, juro pra vocês. Eu gosto muito de buceta, mas eu não queria ter uma, nem fudendo. Deve ser muito bom, mas deve dar um trabalho do caralho. Tem o ônus, tem o ônus e o bônus, mas o ônus é muito pior. Nossa senhora, deve dar muito trabalho, não é não, mulheres? É bom, mas dá trabalho, né? É tipo um Peugeot, é bom, mas a manutenção é que fode. Vida das mulheres é muito mais difícil que os homens. As mulheres estão conquistando espaço em todos os lugares. Graças a Deus que os homens já fizeram muita bagunça. Falei, sai, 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 sai. Todos os lugares tem mulher agora. Tem mulher juíza, tem mulher pilota, tem mulher tudo. Mulher homem, tem mulher homem. Olha como elas são fodas. Falou, ah, nem como homem você expressa. Sai daí, deixa eu ser homem, porra. Você vê a Tami é mais macho que eu, a Tami. Se colocar eu e a Tami um do lado do outro, fala, qual dos dois já foi mulher? Fala, o de coque. Fala, ah...
Não, as mulheres tomando conta de tudo. Infelizmente ainda tem machista. Foi ano 2018, tem machista pra caralho. Eu sou totalmente feminista, eu quero casar com uma feminista, aliás. Quero casar com uma feminista mesmo, assim. Muito, quero casar com uma feminista. Porque elas querem trabalhar fora e não gostam de trabalhar. Então... vai trabalhar fora, eu fico cuidando da casa, cozinho, eu fiz o Senac, não sei se eu falei. Cuido dos meus filhos. Eu só tenho que tomar cuidado pra não pegar uma mulher quando bebe e fica violenta, né? Que senão... eu vou apanhar e não tem uma lei Maria João pra me defender. Uma lei Maria Gadu. Não tem um. Mas tem machista. Infelizmente, que o machista ele é muito burro. O machista tá atrapalhando e querendo atrapalhar o movimento de mulheres que querem fazer alguma coisa e fazer o Brasil ir pra frente, o mundo ir pra frente. E de homens que querem que essas mulheres façam alguma coisa pra que a gente faça alguma coisa com essas mulheres. Porque... porque tem o machista, e o machista ele é burro. Você escuta em 2018 ainda a frase machista. Porra, eu coloquei no meu Facebook. Mulheres, comentem aqui frases machistas que vocês ouvem no dia a dia. Deu mais de 5 mil comentários. Mais de 5 mil. Coisas do tipo, ah, eu escutei de um homem, eu não saio com mulher que já teve filho de parto natural porque estragou o brinquedo. Caralho, você vai ser com o Beto Carreiro, filha da puta? Muito comentário solto, assim, coisa idiota. Ah, teve um que a mulher falou, tava na rua, o cara falou, seu namorado, deixa você sair com essa roupa? Ela falou, não tenho namorado. O cara falou, mas também com essa roupa? É engraçado, é escroto, mas é engraçado. Não devemos ir. E só, o comentário que mais tinha, que as mulheres falaram que ouvem, tipo, tinha mais de 2 mil. Eu odeio mulher que bebe. O comentário mais falado. Eu odeio mulher que bebe. Como é feio mulher que bebe. Eu odeio mulher que bebe. É feio mulher que bebe. E eu queria dizer que eu amo mulher que bebe. Eu amo mulher que bebe. Eu amo, porque eu sou nota 4. Então, quanto mais elas bebem, mais a minha nota sobe. Eu já fui 9 uma vez pra uma mina bêbada. Mas a gente tem que tomar cuidado, porque a gente às vezes vê o tipo de machismo velado e acontece, tá na nossa frente, a gente não tá querendo enxergar. Esse dia eu tava numa padaria perto de casa, 4 da manhã, tomando um cafezinho, comendo um pão na chapa, que é coisa de pessoa normal faz, né? E aí tava eu e os drogados e os velhos que acordam mesmo, que acorda, né? Velho acorda. E aí tava nós e um grupo de mulheres visivelmente bêbadas, que dá pra saber quando a mulher tá bêbada, falando alto pra caralho, com a maquiagem toda borrada. Quer saber quando a mulher tá bêbada? Tá falando alto, tá com a maquiagem borrada, tá com o sapato na mão e o pé tudo parecendo um mendigo. Quer ficar com você? Tá muito bêbado. E aí as minas estavam visivelmente bêbadas. Tinha uma que tava muito engraçada, que ela tava mais de todas assim, que ela tava só com um cílio, que eu sabia que era falso, o outro foi pra casa do caralho, com um salto quebrado, um mamilo meio aparecendo, tava parecendo um pirata, falando, eu quero uma coxinha. Ai, amiga, eu quero uma coxinha, cadê minha coxinha? Ela já comeu, fala, ai, essa vaca, eu comi minha coxinha. E ela ficava fazendo assim, andando e falando, quero uma coxinha. E as minas fazendo Instagram, falando, ah, puta, e fazendo, e engraçado pra caralho aquilo. As minas zoando, falando palavrão, as minas estavam bêbadas. Do nada veio um senhor entre os 60 e a morte. Falou, sabia que é muito feio, mocinha da idade de vocês, falar palavrão? A mina falou, foda-se, eu quero uma coxinha. Eu quero uma coxinha. Ai, quero uma coxinha. Paguei uma coxinha pra ela, transamos. Mentira, só paguei uma coxinha. Mas a gente escuta frases machistas no dia a dia que são idiotas. Ah, mulher que dá no primeiro encontro não é pra casar. Fala, shh. Cala a boca. Você não quer comer, eu quero. Não estraga o rolê. Olha essa frase. Mulher que dá no primeiro encontro não é pra casar. Para pra pensar esse cara. Ele sai com a mulher, eles vêm no teatro, não que esteja acontecendo agora, mas pode ser que sim. Daqui eles vão comer alguma coisa, de lá ele vai levar ela pra casa, estaciona o carro, eles começam a se pegar, a mina vai chupar o pau dele e fala... Desce do meu carro. A mina fala, que isso? Fala, desce do meu carro. Achei que você fosse pra casar, pelo amor de Deus. Aí os caras falam esse tipo de frase. Mulher que dá no primeiro encontro não é pra casar. Mulheres, quer dar? Dá. Dá. Ah, mas quanto que é pra dar? Pra dar. Dá. Ah, mas eu quero dar. Então dá. Quanto que é pra dar? Vai dando. Fala, ah, não quero mais dar. Sai de cima e não dá mais. Dá o quanto vocês achar que tem que dar. Mas quanto que é pra dar, Afonso? Dá a ponto de chegar no trabalho no outro dia e falar, o que você fez ontem? Viu como vocês sabem? Então dá, pega e dá. É teu, fala, ó.
Dá, mas devolve. Por que isso? Porque a mulher quer dar. O homem, o machista, ele atrapalha isso. Porque a mulher, ela quer, o machista, ele acha que a mulher não é sexualmente ativa tanto quanto o homem. E você tá enganado. Porque a mulher quer transar tanto quanto o homem quer, via. Pega o celular da mina de vocês pra vocês verem um negócio. Abre o grupo do WhatsApp, grupo das meninas. Chacoalha. Vai cair rola. As minas que você olha no olho da mina e fala, me come. As minas querem dar, mas elas deixam de dar por causa do machista. O machista trabalha todo o movimento sério e de as minas que também quer fazer as coisas, mas elas deixam de dar. As mulheres querem dar, mano. Quer dar. Você vê que a mina sai do encontro e sai escorregando, viado. Tanto que ela quer dar, assim, ó. Que aqui tá. Fala, vai indo que eu já te alcanço. Ela senta e escorrega, assim, vai. Opa, só pra. Que ela vai entrando na buceta e fala, onde você tá indo? Voltando pra dentro. Fala, do motel? Fala, não. De casa. Fala, não vamos dar? Fala, não, burro, cala a boca. Burro. Não, burro. Não vamos. Fala, por quê? Fala, porque senão ele vai achar que nós somos puta. Que é isso que a mulher pensa. Se der, vai achar que é puta. Achar por achar, o homem vai achar. Se não der, vai achar que é chato. Achar por achar. Vocês acham que a gente prefere puta ou chata? A gente vai num puteiro ou num chateiro? Então, dá, mulher. A mulher, ela quer dar, mas ela não dá. Fala, por que você não vai dar? Fala, porque ele só vai me usar. Você também vai usar. Às vezes menos, às vezes 2 minutos, 1 minuto e meio que a gente dá uma vacilada. 3 vezes aconteceu, não queria estar falando isso. Depois a gente corta no DVD. Talvez tenha falado demais, mas você também vai usar. E essa é a diferença entre homem e mulher, que o homem não tá nem aí de ser usado. Nem aí, nem aí, nem aí, nem aí. Sai agora, o primeiro homem que você vê, fala, ei, você? Vai falar. Eu? Fala, você mesmo. Eu vou te usar. Então vai rapidinho que eu preciso sair, tá bom? Vai. Que o homem... Você nunca vai ver um homem ligando pro outro e falar, ai, amigo. O que foi, Rodrigo? Falou, sabe a Patrícia? Veio aqui, chupou meu pau, foi embora. Não mandou uma mensagem, eu tô me sentindo uma puta, amigo. Eu fui usado. Nunca vai ver, nunca vai ver. Você nunca vai ver isso. Frases machistas que a gente ouve. Lugar de mulher é na cozinha. Cala a boca. Quem criou essa frase nunca viu a minha tia Teca cozinhando. Ô, oh, a tia Teca já matou umas 3 pessoas. Uma pessoa não chegou nem a comer, só cheirou a comida e falou, ah não, pai, se matou. Quem tem que pagar a conta no primeiro encontro é o homem. Cala a boca. Foi Outback. Deixa rachar, ela tomou 8 shops, tá pedindo uma coxinha. Não, não existe nada melhor que uma mulher que paga a conta no primeiro encontro. Nossa senhora. Você sai com a mina fala, deixa que eu pago a conta. Você fala, gozei aqui, vamos dar a segunda depois. Não existe nada melhor. A mulher pagou a conta no primeiro encontro e deu. Essa mina é pra casar. Para pra pensar. Se eu não casar, eu indico pros amigos. Eu falo... Casa, que ela paga temaki e chupa pau. Vai pra cima. É a mulher perfeita. Porque é isso, mano. É isso. O machista, ele é burro. O machista, ele é burro. Ele atrapalha o movimento das mulheres e ele tá sendo machista. Mulher gosta de homem que... Eu não sei imitar machismo, mas é um... Bolsomito. Mas ele é... O machista, ele é burro. Porque ele acha que tratando mal as mulheres vão gostar mais, que é um pensamento retrógrado. Se você for para pensar, é totalmente o contrário. Quanto melhor você tratar uma mulher, mais as mulheres vão gostar de você. Quanto melhor você trata uma mulher, mais elas vão gostar de você. Não importa quanto tempo você vai ficar com uma mulher. Quanto melhor você trata, ela vai lembrar de você do resto da vida. Você vai com uma semana, um dia, uma hora. Não importa. Quanto melhor você trata uma mulher, mais essas mulheres vão gostar de você e mais as outras mulheres vão gostar. Sabe por quê? Porque você vai tratar bem essa mulher. Essa mulher vai falar para 2 mulheres... Que vai falar pra 4, que vai falar pra 8. Senhoras e senhores, muito obrigado. Meu nome é Afonso Padilha. Foi legal pra caralho estar aqui hoje. Muito obrigado, senhoras e senhores. Muito obrigado, Curitiba. Muito obrigado. Muito obrigado, Curitiba. Muito obrigado.
breaking down. Another night to fool around. Another chance to do the same mistakes that I love so bad, babe. When the nightlight started shining on, I feel the same old chill behind my neck.